Isso, que é declarado. Aí eu te pergunto, mano, se eu realmente fosse um excelente manipulador, eu não jogaria sozinho, né? Eu teria, tipo, todo mundo estaria fazendo tudo que eu quero, né? É, sim. Então a gente tem que decidir, ou eu sou um excelente manipulador, ou eu sou um merda, porque se eu não conseguir convencer ninguém a nada, não consegui convencer ninguém a votar junto comigo. Não Não conseguiu consegui convencer nem ninguém a me DG dar de se um. proteger. Não consegui convencer o DG Que de se loucura proteger. isso. Não Não, consegui não, não convencer te de nego. proteger.